Hoje, estatisticamente, tem mais mulheres do que homens bebendo, principalmente na adolescência. Hoje, as mulheres são campeãs em alcoolismo, em anfetaminas e em tranquilizantes. Que aqueles indivíduos que ingerem mais de 80 gramas de álcool, no caso para o homem, e mais de 40 para a mulher durante 10 anos, essa dose já é suficiente para desenvolver cirrose. Uma vez estabelecida a cirrose, a gente não tem a regressão dessa situação. É uma doença crônica e irreversível. Quando a pessoa para de beber, ela pode ter um risco de delírio tremens, que é onde a paciente começa a tremer, o paciente começa a ter alucinações, e o risco de morte em pacientes com delírio tremens é 40%. E o álcool, como as outras drogas, ele precisa dar prejuízo para a pessoa buscar ajuda. Nós temos pacientes que perderam família, que perderam empresas, que perderam funcionários, que perderam tudo que o ser humano tem como sonho de construção de vida: a sua família, o seu emprego e principalmente a sua dignidade. Eu não quero mais ter aquela vida que eu tinha antes. E para mim não querer mais não voltar àquilo, eu não posso botar uma gota de álcool na boca. Porque a dependência química, ela tem essa característica. Se tu botar uma gota, não vai ser uma gota. Vai ser um barril inteiro. E digo para vocês, é possível viver sem? É possível a gente poder ir numa festa e se divertir bebendo Coca-Cola, dançar a noite toda? Como é bom tu poder chegar em casa e no outro dia tu não sentir aquela ressaca? A recuperação é muito grande, é muito boa, é promissora. Porque eu estou falando de uma substância que dá muito prazer. Dá muito prazer e muita dependência. Então, realmente, é uma luta feroz.